sensação, mano. E se agora tiver aqui o esta e este projeto de tudo já vou isso. E isto? Não tens a definição da cara. Não tens a definição da cara. Vês tudo azul. E tens assim só a minha cabeça ali. Não tenho mais nada. Eu acho que vou agora pôr um bocadinho aqui. Olha, isto não faz logo assim. Não vamos precisar agora de maneira ou outra. Fica demasiado. E agora gostaria de ver pessoas, já muitas pessoas inscritas, não estava a perceber. Ok, obrigadíssimo. Por virem, por estarem aqui, falta um microfone. Tirar as pilhas porque não conseguia descobrir isto. Sem. Hoje não sei se tem frio, mas ontem está com muito frio e eu vi por aquela janela, aquela acho que a temperatura vai andar. Vou para o chão. Ok, vê lá só, acho que vê só entrar ali o nível do som, vê se está. Não é aí, é ali na mesa, na mesa. Ele está a funcionar com o chão. Ah, estou, está? Ok. Pronto, só para percebermos que temos, que estamos a ouvir também ali. Então, pronto, bem-vindos a este workshop que são portanto, 4 sessões distribuídas, 2 esta semana. Terça e quinta e 2 mais tarde. Não é bem de propósito, mas até serve dependendo das pessoas que venham, não é? Neste momento as pessoas já estão a faltar. E portanto há assim alguma decalagem de semanas entre as primeiras e as segundas sessões. A ideia, portanto, destas 4 sessões é de haver, portanto, uma introdução ou uma. Um perceber um pouco, não é? Da relação do nosso corpo, as possibilidades de relação do nosso corpo e a possibilidade de expansão verdadeira, neste caso, com a utilização de plataformas, dispositivos, formas de mediar com outros, neste caso, noutros locais,
com o nosso movimento e também com outros dados biológicos. Portanto, visão, muita coisa com as câmaras, não é? Captação. E também com os dados biológicos. Ainda são poucos, mas... Portanto, e essa combinação depois, portanto, o nosso movimento vai ser captado para, através de outra interface, portanto, são várias interfaces, o nosso corpo, com uma interface, neste caso, visual, justaposta com visual no stream, neste caso já estamos a fazer isso, não é? Portanto, nós estamos representados com a nossa imagem noutro sítio, não é? Neste caso já online, toda a gente pode estar a ver-nos em todo lado, não é? Portanto, acessível. Outra interface que tem a ver também com a visão, e a Joana Martins está a desenvolver, com o seu mestrado em aeroespacial, não é? Mas, portanto, programação, que era uma interface que já tínhamos, portanto, estas interfaces, estas coisas desenvolveram-se com projetos, não é? Por si só podem ser utilizadas, mas neste caso foram desenvolvidas para um projeto, de maneira a, neste caso, haver a movimentação de um avatar, de um personagem virtual no mundo virtual. Neste caso estamos a utilizar o Second Life, mas poderia ser outro mundo. E até estamos a pensar, talvez na quinta-feira, temos o Open Scene da Universidade Aberta, que eles têm um mundo virtual recente. Mas seria interessante estarmos em dois mundos diferentes, para não haver aquele domínio do Second Life, não é? Parece que só... E, portanto, temos essas, através dos nossos movimentos, com um sistema... podes dar umas dicas, portanto, um sistema visual ou de, neste caso, computacional, não é? Sim. Programação, que é feito, portanto, há um esqueleto, nós vamos ver isso ainda hoje, de movimentar, ativar animações nesse avatar, que nos permitem, digamos, dançar com o avatar, sem ser exatamente os nossos movimentos, e, neste caso, o avatar é a interface com outro avatar de outra pessoa, ou de outros avatares, que, por sua vez, estarão do outro lado a movimentarem-se. Portanto, isto para alterarmos a tendência que existe da pessoa cada vez mais estar sentada, utilizando o dispositivo, não é, a plataforma do desktop, ou do computador, os teclados, ou o joystick, e ainda haver muito pouca, portanto, movimentação do corpo. O corpo, digamos, substitui-se a estas personagens, não é? E isso penso que não vai de acordo com a nossa forma de ser humanos, não é? De nos movimentarmos. Portanto, essa foi a principal razão de, portanto, investir um pouco nestas formas de mediarmos, porque para mudar um pouco o que está estabelecido, não é? A forma mais dominante, que é realmente o teclado, e a pessoa até ter fobia a estar no computador, porque percebe que é aquele dispositivo. Tem que estar sentada, é os olhos que ficam, não é? O cansaço, etc. Porque não só estamos ali parados, não é? E está feito para uma função mais cerebral, visual, só tudo ficando sentado, sítios estáticos, quando é possível realmente se investir, não é? Fazer outras coisas e realmente haver a tal expansão. Portanto, a ideia de, nestas quatro sessões hoje, na primeira, portanto, focarmos só com esta, a nossa primeira relação com o nosso próprio corpo, portanto, de partir de um, portanto, vamos trabalhar um pouco em enraizar e estar no corpo e estar nesta sala mesmo, que também... De alguma maneira, às vezes também, não é? Nem estamos conscientes de como é que estamos, ou só estamos a pensar e, portanto, a pensar em determinadas coisas que não têm nada a ver com como estar, não é? Daí, às vezes, quando estamos com stress, deixa cá respirar
para não estar tão estressado, porque o próprio stress, né, bloqueia-nos a respiração muitas vezes. Portanto, temos que estar, de alguma forma, sempre, ou abrir a nossa consciência para, no dia-a-dia, tentarmos incluir sempre essas partes de nós mesmos que, sem nós querermos, de uma forma quase automática, nos contraímos, não respiramos, né? E daí, portanto, eu pensei, na primeira parte, temos um lado mais virado, um bocadinho de yoga, mesmo um bocadinho de contacto de improvisação, ou release, algumas situações de estarmos no nosso corpo e de nos movimentarmos, já tendo outra exploração também, a partir do sentirmos o corpo interno, ou partes do corpo, irmos atrás disso, em vez de termos a visão do nosso corpo do exterior, e o que é que eu estou a fazer agora? Ah, agora abro os braços, agora... Portanto, mais não nos preocuparmos com essa visão externa, mas sim de nos sentirmos bem, mesmo que sejam coisas estranhas, ou comum andarmos e relacionarmos uns com os outros. Portanto, e só depois então começámos a expandir, portanto começámos a adicionar a visão destas, neste caso, da nossa própria imagem vista de outra perspectiva naquele sítio, e tentámos aí, portanto, estarmos em nós e também na imagem, portanto, a ver ali, começámos a tentar distribuir a percepção, estarmos ali, aqui, estamos a ver, continuámos a interagir com as outras pessoas, portanto, aqui a ideia de não desligar da realidade física, começar a adicionar, a acumular a realidade também virtual, neste caso, projeção da nossa imagem, mais tarde os avatares e a nossa imagem. Portanto, começa aqui a ouvir uma acumulação que tem que haver uma certa habituação, porque nós vamos notar que, se calhar, a determinada altura, há momentos em que estamos mais na imagem do que no nosso corpo. Como às vezes olhamos para um espelho, estamos mais do outro lado. Portanto, como com o trabalho que fazemos inicial, de permitir que, sem querermos, mantenhamos mais no corpo. Portanto, há sempre o constatar, e desta forma, então, podemos realmente expandir, em vez de repente agora estamos ali e já não estamos aqui. Quer através desta mediação ou outras. Assim como, por exemplo, quando utilizamos a captação de dados biométricos, a pessoa, páginas tantas, já está só no coração, por exemplo, e está a perceber que está a alterar o som, e perde a perspectiva do que está a ver, ou a outra pessoa. Portanto, neste caso é para uma expansão verdadeiramente das percepções e das sensações, percepções, e depois o que é que elas nos trazem de volta. Não é? Portanto, aquilo que estamos a ver, como estamos a ver, alterar a percepção de nós mesmos e de realmente perceber, podermos estar aqui e também ali. Quer dizer, não estamos só aqui e estarmos um bocadinho ali. Portanto, é quase como estamos sempre em múltiplos. Estamos sempre em múltiplos sítios, digamos. Que é a tal expansão, não é? De sermos múltiplos e de estarmos em vários sítios ao mesmo tempo, não é? Para isso tem que haver realmente uma abertura da percepção, para não deixarmos estar numa coisa e passamos a outra. Porque eu penso que ainda há um bocadinho o constrangimento de estarmos ou no áudio ou no vídeo, ou na visão ou na audição. E tentarmos aqui, através da visão, chegar à sinestesia. Portanto, vamos trabalhar muito no estar e estou a sentir o corpo. Não é? Ali é uma coisa já mais volátil. Mas, como são corpos, e a maneira como estes corpos, ou neste caso os nossos corpos, está enraizado, ali vai-me transportar uma ideia também de enraizamento. Do meu ou de eu estar a ver outros corpos. Portanto, a ideia era essa de manter, e através da visão, não ser, de repente a visão agora é a forma, está na forma, que é a tendência, de mantermos esta ligação connosco, e movimentação entre nós, também com a superfície, portanto, penso que aqui a superfície não é só de projeção, mas também de sentir, de, portanto, ligar aqui também ao toque, para sairmos somente do audiovisual, que
que é o que nos faz, por exemplo, estar só no som e já não estamos no corpo, ou estar só na visão, uma forma mais superficial. Porque todos os sentidos, mesmo o som, não é? Por exemplo, o som, este som, não é? Digamos, transporta algum estado, não é? Diferente de ouvir alguém. Isso, o facto de vir de um corpo, afeta-nos. Portanto, é para tomarmos consciência disto, destas várias coisas, ao mesmo tempo que vamos avançando nesta prática. Portanto, eu pensei, inclusivamente, ou deitar-nos primeiro, ou... sim, pensei em fecharmos os olhos, portanto, escolher um sítio na sala e... E não muito para os cantos, ficarmos. Ah, não, desculpa, antes queria fazer então o OM. Era... Portanto, aquilo está com os OMs, foi uma gravação que eu fiz e utilizei depois para a alteração do próprio som com o ritmo do coração ou com a respiração. Mas hoje não vamos trabalhar isso, é a tal interface biométrica. Portanto, hoje vamos iniciar com um trabalho de enraizar e de conectarmos uns com os outros. Portanto, não, tá bem, estás bem assim? Estou. Para fazermos... não precisamos ser homem, mas termos uma exalação, digamos, em conjunto de, e prolongada, assim. Mas, portanto, com o homem... Há, portanto, uma... Sim, já fizeste homens, mais ou menos. Portanto, para já é bom que estamos sentados mais ou menos numa situação confortável, como puderes, se calhar. Podes estar com as pernas esticadas, as duas. Okay. Sim? E, portanto, fazemos a ideia de fazer a respiração profunda, para termos mais ar a entrar e depois a sair. E isso prolonga a respiração e prolonga também o som. E vamos, portanto, a entrar, vamos pensar em começar pela... Portanto, começar aqui embaixo, ok? E depois, quando expiramos, neste caso, o ar começa a sair daqui também. E pensares que depois é tipo esvazia por aqui. Fazemos ao mesmo tempo. Quem diz homem pode ser outro som. E vamos inspirar. Deixar o som sair. Três vezes. Ok. Portanto, isto não é, faz-nos logo estar um bocadinho mais. E eu agora proponho de ficarmos com esta descontração ao mesmo tempo e até continuarmos com outro som, mas sempre que exalarmos, termos algum som ou qualquer coisa que torne, portanto, focar na respiração, neste caso. E começar a... Sempre que expiramos... Ah.
e portanto, ir com um bocadinho com a respiração, se inspira, se calhar apetece expandir. E, é importante no exalar de acompanhar com descontração. Cada vez mais para o chão. Sentir aqui o, por exemplo, quando inspira, alguma contração e o empurrar, e quando expira, começar a ceder ao mesmo tempo. E esperar até que a próxima inspiração aconteça. Às vezes demora um bocadinho. Aproveitar a inspiração para expandir. Espreguiçar, por exemplo, no inspirar. Cada vez sentir que afunda-se mais no chão. Descontrair completamente. Depois eu posso ficar no chão para... Sentir a pouco e pouco alguma energia aparecer a partir desta descontração dos músculos, tudo. Tentar expandir quando inspira a outras partes do corpo e... E agora, quando, não sei se ajudou a ficarem mais descontraídos, está a ajudar, mas agora, portanto, em princípio, podemos ficar mais descansados e tentar, há muita, cada pessoa tem o seu ritmo e pode ficar a precisar mais tempo, mas vamos perceber se começamos a ganhar alguma energia. De maneira que na inspiração temos mais força para empurrar e para sair do chão. E, mas sempre com o ciclo de descontrair. Alterar aqui, explorar aqui outras situações. Mas sempre o inspirar, empurrar com mais expansão. E a inspiração descontrai mais. Não tem que ir completamente ao chão, mas pode. O ritmo pode começar a variar, por exemplo, ser um bocadinho mais... mais rápido e notarmos, por exemplo, às vezes acontece uma respiração. Descontração na inspiração e na inspiração aproveitamos para
as ações que fazemos, para além do ceder, estamos a fazer o ceder, uma ação, e empurrar, estamos em relação à gravidade, à pura gravidade, empurrar, pode ser horizontalmente, pode ser verticalmente, e o alcançar,
ser o esqueleto. Portanto, começar a movimentar. Movimentar como a gente estava a pensar. Isso antes de fazer. Não se inalera, não. Vamos imaginar começar. Tens é que estar tudo. Não é? Mas continuar a fazer o mesmo. Não sais muito do mesmo assim, que é, mas também podes de utilizar. Mais um bocadinho mais lento. Portanto, tentarmos que, neste caso, o nosso esqueleto fique enquadrado. Isso não tem, também, porque isso acontece. Portanto, um avatar é movimentado muitas vezes por várias pessoas. Também, exato, por outro lado, que há, ou por exemplo, focar só tentar mover só essa parte. Sempre esta parte toda, sempre mais difícil. Pronto, aqui começamos a ter um bocadinho o problema da internet, que não é muito rápido. Mas percebes que é mais ou menos um esqueleto, não é? Aqueles pontos, a cabeça, braços, a zona de perna, diafragma, pelvis e pés. Agora, portanto, aquilo que está a acontecer, em princípio, cada vez que há um movimento do nó, daquelas bolas, ativa um movimento no avatar naquele ponto, naquela parte do corpo desse avatar. De maneira que, isto é uma das possibilidades, que é, penso que é inicial, antes de se começar a complicar a coisa, de pôr, por exemplo, um ponto, ter uma animação com o movimento do avatar todo. Portanto, para já, interessa de perceber que cada parte do corpo tem uma animação que depois, em conjunto, movimenta o corpo de determinada maneira. Que vai ser sempre um pouco diferente do que estamos nós a fazer, não é? Portanto, já são as animações pré-definidas, mas estão orientadas para esta experiência, portanto, de uma maneira terem algumas características. Portanto, se as animações foi a Joana também que as fez, as colegas também. E vamos então ver com a nossa janela, mantendo agora a janela do vídeo com a captação, porque a ideia é depois nós adquirimos, digamos, estamos a ver a hora onde é que está a webcam, estamos mais ou menos a ver até onde é que a webcam nos está a captar. Não é? Se começa a sair muito, a ficar pequenininha, o esqueleto perde um bocado. Não é? Se eu me aproximo muito, também há, neste caso, há outro género de ativação. Não é? Por exemplo, o joelho pode estar a mexer a cia, configuração, mas interessa-nos isso também. Para nos mantermos sempre com a tal dimensão humana, mas sim também alterá-la. E, portanto, a ideia é depois, passado algum tempo, mantermos de estar a olhar para esta interface e olharmos só para o avatar. Percebemos, começamos a perceber
pessoa está com a consciência, não é? Está nos sentidos, está nos outros e não está só aqui ali, claro, mas tudo em conjunto, não é? Nós estamos a perceber os elementos todos e os sentidos todos e sem ter aquele domínio de cada um em particular. Portanto, daí que há um estado de improvisação, de meditação, em que é isto que funciona. Mas digamos, por exemplo, estamos aqui, eu acho também, depois, transportando isto para o nosso realismo, para a nossa vida normal, eu acho que isso já aconteceu e, por exemplo, o Todd, o colaborador que ainda não referi, portanto, muito deste trabalho foi iniciado como colaborador, não sou mesmo da developer, da informática, Nova Zelândia. Eu há ontem falei neste efeito, não é, da pessoa estar no mundo virtual, estar neste aspecto. Portanto, não sei se percebem, portanto, que isto é uma realidade mista. Portanto, eu não referi as coisas pelos nomes, mas, digamos, sem grande problema, não é, ou grande dificuldade, estamos aqui realmente numa realidade mista e estamos mais, se calhar, estamos mais interessados no corpo. Não sei, eu pelo menos sinto mais, sinto que quase que construo raízes, não é, mais profundas e ao mesmo tempo me expando, não é? Estamos ali, estamos a colar, estamos com o avatar e isso faz então que a pessoa fique mais, uma sensação de aumentar, percepção e sensação, que quando voltamos ao nosso, não é, mundo real, mundo físico, que eu gosto mais de falar mundo físico, isto também é a realidade, não é? Estamos a criar estas coisas. Quando voltamos, começamos a percebermos mais destas coisas que deixámos de tomar atenção. Nem tomamos a atenção às vezes que estamos onde é que estamos. Eu lembro do Todd me falar, ah, pois é, quando eu estava numa situação, num auditório, no second life, e tinha um
mas nós temos esta capacidade, isto depende também com a sinestesia, de percebermos onde é que estamos no espaço. E neste caso, incluindo uma mediação ou outra representação de nós, noutro sítio, ou do avatar. Portanto, ajustamos muito rapidamente, ajustamos com o tático. Mas ao princípio era só ali aquela janela. Portanto, e depois eu vinha, sentia que no meu dia a dia, não sei, estava mais perceptiva,
só ver